A partir de hoje, os empresários e empresas diretamente afetados pela pandemia podem pedir apoio ao pagamento das rendas. A ajuda é a fundo perdido e tem a duração máxima de 6 meses. Empresários e empresas com porta para a rua fechada por causa da pandemia e das restrições impostas pelo governo podem, a partir de agora, candidatar-se ao apoio para pagar as rendas. São 300 milhões de euros, mas que vão ser distribuídos com regras claras. A primeira é que a ajuda é para empresários em nome individual, para PME e para empresas com faturação até 50 milhões de euros. O apoio tem a duração máxima de 6 meses e cada empresa vai receber até 40 mil euros. Cada estabelecimento tem um limite de 12 mil. Podem-se candidatar no site do Portugal 2020 as empresas que tenham tido quebras de faturação superiores a 25%, comparando todo o ano 2020 com o ano 2019. Portanto, é muito fácil conseguir aceder a este apoio. Para os estabelecimentos com quebras de faturação entre 25% e 40%, o apoio é de 30%, até um limite máximo de 1.200 euros mensais. Já para os que tiveram quebras de 50% da faturação, o Estado pode pagar até metade do valor da renda, desde que não ultrapasse os 2 mil euros por mês. O dinheiro deve começar a chegar às empresas na segunda quinzena deste mês.